Clamez au Seigneur. Quand você vem à ele. Quand vous venez à lui. Quando você participa de uma conferência. Quand vous participez d'une conférence. Quando você diz eu quero mudar minha vida. Quand vous dites je veux changer ma vie. Eu quero abençoar pessoas. Je veux bénir des personnes. Eu quero levar pessoas pro teu reino. Je veux ramener des personnes à ton eu royaume. Eu quero que meu lar seja transformado. Je veux que mon foyer soit transformé. Então você tem que tomar uma decisão. Donc vous devrez prendre une décision. Eu diria aquela mesma frase de Mahatma Gandhi. Et je répète la phrase de Mahatma Gandhi. Nós devemos ser a mudança que queremos ver no mundo. Nous devrons être le changement que nous voulons voir au monde. Amen. Amen. Começa em mim. Ça commence en moi. Começa em mim. En moi. Né? Agora volta pro texto. Retournons verso 12. Verset 12. Mas nós não recebemos o espírito do mundo. Or nous n'avons pas reçu l'esprit du monde. Mas o espírito que provém de Deus. Mais l'esprit qui vient de Dieu. Para que pudéssemos conhecer o que a nós é dado gratuitamente por Deus. Afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. É de graça. C'est par la grâce. Você só tem que querer muito. Il suffit de le vouloir énormément. De todo o teu coração. De tout votre cœur. De toda a tua força. De toute votre force. De toda a tua alma. Et de toute votre âme. 22, 37 e 38 do livro de Mateus. De Mateus. Amém? Amém? Agora aqui diz mais, o verso 13. Maintenant, verset 13. As quais também falamos não com palavras de sabedoria humana. E nous en parlons non avec les discours qu'enseigne la sagesse humaine. Mas com as que o Espírito Santo ensina. Mas com as que o Espírito Santo ensina. Mais avec ceux qui enseignent l'esprit. Comparando as coisas espirituais com as espirituais. Employons un langage spirituel pour les choses spirituelles. Presta atenção agora. Faites attention maintenant. Ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu. E nem pode compreender porque eles parecem loucura. Car elles sont une folie pour lui. O mundo hoje está enlouquecido. Le monde aujourd'hui est complètement fou. O mundo hoje ele busca milhares de estímulos. Ele cherche des milliers de stimuli. Para ter migalhas de prazer. Pour avoir des miettes de plaisir. Isso chama-se hedonismo. Et cela s'appelle hédonisme. E eles estão se auto-sabotando. Ils se sabotent eux-mêmes. Pior. Tem algo pior que isso. Il y a quelque chose de pire encore. Quando cristão está se auto-sabotando. Quand un chrétien s'auto-sabote. Quando o cristão faz isso. Quand est-ce qu'il le fait? Quando ele não considera a palavra de Deus. Quand il ne considère pas la parole de Quando Dieu. Ele não almeja a mente de Cristo. Quand il ne cherche pas l'esprit du Christ. Quando ele se contenta apenas em ser um membro da igreja. Quand il se contente d'être qu'un membre d'église. Ser um membro é algo maravilhoso. Être un membre c'est quelque chose de ele très é bien. Membro de Cristo. C'est un membre de Christ. Mas não pode sentir-se suficientemente satisfeito com isso. Mais il ne doit pas se sentir satisfait avec ce qu'il Você a. Você tem que usar a palavra-chave. Vous devrez utiliser le mot-clé. Basta em apenas ser membro. Basta à être seulement un membre. Você tem que ser discípulo. Vous devez être un disciple. Seguidor do Cordeiro. Un suiveur de l'agneau. Porque ele diz que as minhas ovelhas elas ouvem a minha voz. C'est écrit mes brebis entendent ma voix. E eu as conheço. Et je les connais. E elas me seguem. Et elles me suivent. É seguir Jesus. Il faut suivre Jésus. É deixar tudo para Jesus. C'est de tout laisser Quanto pour lui. Quanto mais você deixar para Jesus, et plus vous mettez de côté mais pour ele Jésus, vai te dar. Plus il va vous en donner. Ele vai te dar tudo que você precisa. Il va vous donner tout ce dont vous avez para besoin. Para ser o homem a mulher. Pour être l'homme, la femme. Mais feliz na face da terra. Plus heureux sur la face de la planète. Porque ele é Deus. Parce qu'il est Dieu. E não há outro. Et il y a pas d'autre. Quem crê diga glória a Deus. Ceux qui croient disent gloire à Dieu. É Deus que está falando. Os textos estão escritos. Les textes sont écrits. E ele fala, eu recitei 14, 27 do livro de João, mas o verso 28 é mais lindo ainda. 14, 27, mas o 28 de João é aussi joli. Ele disse, nunca hão de perecer. Ils ne vont pas périr. Dou-lhes a vida eterna. Dou-lhes a vida eterna. Je leur donne la vie éternelle. E ninguém os arrebatará das minhas mãos. Et personne va les enlever d'entre mes mains. Ninguém pode te tirar da mão de Deus. Personne peut vous enlever d'entre les mains du Seigneur. Mas antes, amen. Amen. Mas antes é necessário saber, você se colocou nas mãos de Deus? Mais avant, il faut que vous soyez entre les mains du você Seigneur. Você está nas mãos de Deus? Vous êtes-vous mis entre les mains de Dieu? Você me entende, Daniel? Vous comprenez, Damien? Eli? Eli? Cadê o Eli? Oui, Eli. Você está me entendendo, Eli? Tu e o Felipe? Comprends, eu não vi o Felipe hoje. Et Philippe, j'ai pas encore Felipe, vu. Você está me entendendo? Tu comprends, Philippe? Então, é isso que Deus está nos tentando ensinar. Cadê o Dominique? Eu não vi Dominique, o Dominique. Où est Dominique? Onde está o Dominique? Não veio hoje. Dominique, não pode faltar. Dominique, faut pas que tu rates.
Amanhã vem aqui, fala demain, comigo. Viens ici, parlez avec moi. Vocês estão entendendo? Vous comprenez? É Deus mostrando para nós. C'est Dieu qui se montre à nous. Que há plano. Il nous montre qu'il existe un plan. O melhor plano. Le meilleur plan. O melhor plano da tua vida. Le meilleur plan pour votre Você vie. Você jamais seria capaz de conceber plano desse. Vous ne serez jamais capable d'imaginer une chose pareille. Então Deus dá para você. Donc Dieu vous le donne. De graça. De par gratuit. Mas par não vai dar para qualquer um. Mais il ne donne pas n'importe qui. Mas para aquela mente que está disposta a transformar Mais o mundo. Qui est prêt à transformer le monde. Começando com? En commençant. Consigo mesmo. Consigo mesmo. Ah, avec Começando consigo mesmo. Agora o verso 15. Agora nós estamos ficando quente, pastor. Agora pô, eu vou revelar tudo. Não, eu não vou. Eu só vou mostrar. Quem revelou foi Deus. Amém? En fait, je ne fais que montrer. Ceux qui révèlent, agora respira fundo. Todo mundo respira no fundo. Prenez un grand coup, un grand bol d'air. Vamos lá. Allons-y. Mais uma vez. Encore une fois. É oxigenar a mente para entender. Oxigenar l'esprit pour qu'on puisse comprendre ce qu'on Agora va lire. Volta a ler. Maintenant, on retourne Verso à la 15. Parole. Verset 15. Mas aquele que é espiritual, l'homme spirituel, au contraire, discerne bem tudo, juge de tout. E de ninguém é discernido. Et il n'est lui-même jugé par personne. Porque quem conheceu a mente do Senhor? Car qui a connu la pensée du Seigneur? Para que possa instruí-lo. Pour l'instruire. Mas nós temos a mente de Cristo. Or, nous, nous avons la pensée de Christ. Vamos repetir juntos? Nós temos a mente de Cristo. Répétons ensemble. Nous avons l'esprit du Christ. La pensée. Mas vamos contar até três, que está muito ruim. On va faire 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nous avons la pensée du Christ. Amen. Amen. Mente, cabeça. L'esprit. De Christ. De Christ. Amen. Amen. Agora, para que a mente de Cristo? Por que faire l'esprit? Para que? A quoi ça nous sert? Eu creio que você deve estar entendendo. Je pense que vous le Mas comprenez. Eu quero te mostrar algo muito direto. Mais je vais vous montrer quelque chose de direct. Algo que é uma das promessas mais lindas da Bíblia. Une des promesses les plus belles que de la só Bible. De pensar dá vontade de dar um pulo aqui. Et moi juste d'y réfléchir, j'ai envie de sauter de joie. Está justamente no verso 9 que eu pulei de propósito. Dans le verset 9 que j'ai sauté, que j'ai fait exprès de sauter. Esse você nem lê, você vai lembrar. Et on n'a même pas besoin de le lire, Olha vous allez meus vous en olhos, rappeler. Depois Regardez você mes leia. Yeux, et après vous lirez. Olhos jamais viram. Des yeux n'ont jamais vu. Ouvidos jamais ouviram. Louis n'a jamais entendu. Jamais pénétré no coração de homem algum. Jamais cela n'a pénétré le cœur d'aucun homme Deus que soit. Tem reservado para aqueles que o amam. Ce que Dieu a réservé pour ceux qui l'aiment. Amém, Anselmo. Amen. Amém, Holanda. Amen, Holanda. Deus está declarando, Eliseu. Je déclare, Eliseu. Quero dar para você Je o melhor da vida. Ce qu'il y a de plus important dans la vie. Amen, Jean. Amen, Jean. Qual o nome da irmã? Vous, la sœur, comment vous appelez? Tania. Você Tania. Entendeu, Tania? Tu as compris, Tania? É isto. C'est ça. Deus quer revelar para você o melhor da vida. Je veux te révéler Amém, le José. Meilleur de ta vie. Tava Amen, te procurando, José. José. Você se mudou de lugar. T'as changé de place, je te trouvais plus. Ok. Então, Bien. Deus quer ser Deus. Dieu veut être Dieu. Agora você entendeu o que é a mente de Cristo. Maintenant vous comprenez ce que c'est l'esprit du Christ. É impossível. Il est impossible. Você ter a mente de Cristo. D'avoir l'esprit de Christ. Se você não começar a fazer o que ele está nos ensinando. Si vous ne commencez pas à faire ce qu'il nous apprend. Ser um guerreiro de oração. Être un guerrier de prière. Ter uma agenda de oração. Avoir un agenda de prière. Você precisa de uma agenda. Vous avez besoin d'un agenda. Você tem que usá-la diariamente. Vous devez l'utiliser tous les jours, tous les soirs. Para apresentar vidas para Cristo. Pour présenter des vies à Christ. Cristo veio até esse mundo. Christ est venu dans ce monde. Para apresentar vidas para o Pai. Pour présenter des vies au Père. Muitos são chamados. Énormément de personnes Mas sont appelées. Mas a história sempre se repete. Mais l'histoire se répète Quantos são escolhidos? Combien sont choisis? Quantos são? Combien? Pouco. Sempre a história sempre L'histoire foi igual. É categórica, toujours la même. Você já tem a sua agenda de oração? Est-ce que vous avez déjà votre agenda de prière? Você hoje não vou perguntar quem que lembrou de cair de joelhos hoje quando levantou. Je vais pas vous demander qui c'est qui s'est rappelé de tomber à genoux au moment du réveil. Mas você caiu de joelhos? Mais êtes-vous véritablement tombé à genoux?
Você, Jorge, você pediu para que Deus te ajudasse a lembrar? Eu quero sair da cama e cair de joelhos. Jorge, est-ce que vous avez demandé à Dieu, Seigneur, rappelle-moi de tomber à genoux en me réveillant? Então você precisa falar, Deus, eu quero que o Senhor me lembre todas as manhãs. Donc il faut dire à Dieu, Seigneur, aide-moi à me rappeler tous les matins. Olha para os meus olhos, irmãos. Regardez dans mes yeux, mes frères. Olha, eu não consigo começar meu dia se eu não tombar de joelhos. Je ne peux pas commencer ma journée si je ne tombe pas à genoux. Já é automático na minha vida. C'est automatique dans ma vie. Eu saio da minha cama e já caí de joelhos. Je sors de mon lit et à peine je me lève, je suis déjà. Eu já deixo a minha agenda do lado da minha cabeceira. Je laisse mon agenda à côté de mon lit. E a palavra de Deus. Et la parole de Dieu. Eu pego as duas. Je prends les deux. Na verdade, eu pego um punhado lá em casa. En fait, je ramasse beaucoup de choses. J'en ai plein à la maison. Eu não posso orar por 80 mil pessoas nome por nome. Je peux pas prier pour 90 000 personnes nom par nom. Mas eu posso pegar meu calhamaço de agendas. Mais je peux ramasser tous mes agendas. Aqui, como estou segurando agora nas minhas mãos. Et comme je tiens entre mes mains maintenant. E de repente falar, toma, Senhor. Et je dis, prends, Seigneur. Abençoa cada uma delas. Bénis chacune des personnes qui sont ici. Cura cada uma delas. Guéris chacune d'entre elles. Transforma cada uma delas. Transforme chacune d'entre elles. Prepara-os para a salvação cada uma delas. Prepare-les pour le salut. E se eu pedir em nome de Jesus? Et si je demande au nom de Jésus? Jesus diz tudo que pedires em meu nome será concedido. Tout ce que vous aurez demandé dans mon nom vous sera concédé. E Jesus não mente. Et Jésus ne ment pas. Tito 1 verso 2. Tite 1 verset 2. Hebreus 6:18. Hebreus 6:18. Números 23:19. Número 23:19. Porque é impossível que Deus minta. Il est impossible pour Dieu de mentir. E quando Deus fala, tudo que Deus diz é eterno. Et quand Dieu parle, tout ce qu'il dit est éternel. A sua palavra dura para sempre. Sa parole dure pour toujours. 21:33 de Lucas. 21:33 de Luc. 24:35 de Mateus. 24:35 de Mateus. 13:31 de Marcos. 13:31 de Marcos. 40 verso 8 de Isaías. 48 de Isaías. 89:34 do Salmo. 89:34 de Pedro 3. 1 Pedro 1:24-25. 1:24-25. Você quer mais? Deus está falando. Dieu parle. Amém. Amém. Se você não crê, porque você não crê no que está escrito. Si vous ne croyez pas, c'est que vous ne croyez pas à la parole. Deus quer mostrar para você. Dieu veut vous montrer. Que esse é o modelo que ele criou. Que c'est un modèle que lui-même a créé. Pastor Noab, não vi até hoje. Je n'ai jamais vu. Algo no que tange salvação dar certo. Dans ce qui traite du salut qui marche, si non for pelo modelo de Cristo. Si ce n'est en suivant le modèle de Cristo. Ele é o único modelo. C'est le seul modèle. Não tem como falhar. On ne peut pas le rater. Com Cristo você sempre há de perseverar. Avec Christ, vous persévérez toujours. E com Cristo, somente com Cristo. Et seulement avec Christ. Você nunca mais será um fracassado. Plus jamais vous serez une personne qui a échoué. Você será mais do que vencedor. Vous serez plus que vainqueur. Por aquele que te amou. Par ceux qui vous a appelé. Amen. Par celui qui vous a appelé. Amen. Então a partir de hoje. Donc à partir d'aujourd'hui, não temas mais a palavra fracasso. N'ayez pas peur du mot défaite. Se alguma coisa, algo dizer para você, eu fracassei. Si quelque chose vous dit, vous fait penser dans votre cœur, j'ai échoué. O fracasso verdadeiro é outra coisa. Le vrai échouement c'est autre chose. O fracasso é como alguns pensadores descobriram através das suas lutas e batalhas. Donc des penseurs ont découvert la vraie défaite dans leur lutte et bataille. O que leva um homem ao fracasso de verdade? Ce qui amène un homme vers la défaite véritable. É a desistência. C'est l'abandon. Por isso a palavra é persevere até o fim. D'où le mot persévérer jusqu'à la fin. E você será salvo. Et vous serez sauvé. Amém. Amen. E ainda receberá a coroa da vida. Et vous recevrez la couronne de gloire. Amém. 24:13 do livro de Mateus. 24:13 de Matthieu. 2:10 do livro de Apocalipse. 2:10 d'Apocalypse. E 15:4 do livro de João. Et 15:4 de Jean. Persevere em mim. Persévérez en moi. Permanece em mim. Permanecez en moi. E eu permanecerei em você. Et je permanecerai en vous. Amém. Amen. Diga glória a Deus. Dites gloire à Dieu. Não entenderam. Não, vous avez pas compris encore là. É dizer glória a Deus. Hein? Só quem entendeu, glória a Deus. De gloire à Dieu. Melhor. C'est mieux. Melhor. Mais moi j'ai raté un peu le tempo. L'esprit de Christ. L'esprit de Christ. A mente de Cristo. A mente de Cristo ela é luminosa. L'esprit de Christ, elle est lumineuse. Il est porque lumineux. Ela brilha. Ça a brille. Mente de Cristo brilha. L'esprit de Christ brille. São sete predicados. Nous avons donc segundo, sete a mente de Cristo, deuxième, ela é clara, cristalina. L'esprit de Christ, elle est cristalline, claire. A mente, terceira, a mente de Cristo, ela é objetiva.
L'esprit de Christ, la pensée du Christ, elle est objective. Objetivo significa que ela é perseverante. Objectif, cela veut dire qu'elle persévère. Ela é determinada. Elle est déterminée. Agora para um pouquinho. Maintenant, arrêtons-nous un peu. Às vezes eu fico preocupado com os olhares. Parfois, j'ai un peu peur des regards qu'on me jette. A questão, a mente de Cristo, ela brilha. Répète, a mente de Cristo brilha. Répétez après moi, l'esprit du Christ brille. Não sou eu que estou dizendo, é Deus que está falando. C'est pas moi qui le dis, c'est Dieu qui parle. Porque está escrito. Parce qu'il est écrit. É, em Isaías 60, verso 1. En Isaïe 60, verset 1. Levanta-te e resplandece. Levez-vous et brillez. Porque sobre você brilha uma nova luz. Car sur toi brille une nouvelle lumière. Amém? Amém. Vós sois a luz do mundo. Vous êtes la lumière du monde. Então há essa luz prometida para você, donc, se você quiser. Cette lumière est déjà préparée pour vous si vous le voulez. Então quando eu disse que a mente de Cristo ela é clara, é cristalina, donc quand je vous ai dit que l'esprit de Christ, il est clair, cristallin, Deus quer dar para você o dom do discernimento, do conhecimento do certo do errado. Dieu veut vous donner le don de la connaissance du bien et du mauvais. Para que você pratique aquilo que é certo. Pour que vous puissiez pratiquer ce qui est correct. E o que é certo, como ele ensinava os seus discípulos por parábolas. Et ce qui est droit, comme il l'a enseigné à ses disciples par les paraboles. E a eles era dado conhecer todas as parábolas. Et à eux, c'était expliqué toutes les paraboles. Como a do semeador em 13, 16 e 17. Le semeur, l'histoire du semeur en 13, 17. Então, os discípulos eram provectos. Provectos é sabedor adiantado. Ah, les disciples, ils avaient une sagesse sabedor adiantado, sabe antes do que os outros. Une personne qui comprend, qui connaît avant les autres. Amen. Amen. Então, presta atenção. A mente de Cristo ela brilha. Donc, a mente de Cristo, Cristo ela brille, é clara. Il est clair. A mente de Cristo ela é objetiva. Objectif. Porque ela é perseverante. Parce qu'elle persévère. Não te mandei eu? Ne t'ai-je pas envoyé? Esforça-te, tem bom ânimo. Efforce-toi. Não pasme nem te espante. Courage. N'aie pas peur. Porque eu, Senhor teu Deus, car moi, le Seigneur ton Dieu, serei com você. Je serai avec toi. Estarei com você. À tes côtés. Aonde quer que você andar. N'importe où tu seras. Amém. Amém. Josué 1:9. Josué 1:9. E de novo eu repito que João 15:4 permanece em mim ou permanece fois, em você. João 1:15. Mas ela também ela é determinante. L'esprit du Christ est aussi déterminant. Determinante significa esse texto você tem que escrever até decorar. Et ce texte vous devez l'écrire jusqu'à l'apprendre par cœur. Está no livro de Jó 22:28. Job 22:28. E lá está escrito. Il est écrit. A melhor tradução lá no Brasil é a Revista e Corrigida. La meilleure traduction au Brésil c'est la Revista e Corrigida. Determinando tu. En te déterminant. Ou determinando eu. Ou moi me déterminant. Algum negócio no seu coração. Une affaire dans mon cœur. Ser-te-á firme. Je devrais être firme. E a luz de Deus brilhará em teus caminhos. Et la lumière de Dieu brillera dans votre chemin. Amen. Amen. Então você tem que determinar para você. Donc vous devrez déterminer d'abord que você pour vous quer viver a essência dessa luz. Que vous voulez vivre l'essence de cette lumière. E você vai conseguir muito mais longe. Et vous irez beaucoup plus loin. Eu estou tentando mostrar para você como andar a segunda, terceira e quarta milha da tua vida. J'essaie de vous apprendre à comment marcher le premier, deuxième, troisième kilomètre dans votre vie. Porque todo sucesso verdadeiro. Car tout succès véritable. Ele começa fora da zona de conforto. Commence en dehors de la zone de confort. Michel John Bobak. Michel John Bobak. E tem mais. Uma et outra pensadora disse que ela se chama Karen Lambert. Karen Lam, qui a dit, ela disse: daqui um ano, dans un an, você vai desejar ter começado hoje. Vous aurez envie d'avoir commencé aujourd'hui. Então, hoje é o dia da tua salvação. Donc, aujourd'hui c'est le jour de votre salut. Agora é a hora sobremodo oportuna. Maintenant c'est l'heure opportune. 2 Coríntios 6:2. Deuxième Corinthiens. Não existe 6, amanhã. Le demain n'existe pas. Quando no meu relógio marcar meia-noite um, quand ma montre montrera minuit 1. Eu vou dizer, é hoje ou é amanhã? Je dirais, c'est aujourd'hui que ou c'est demain? Dizer? Qu'est-ce que je dirais? É hoje ou amanhã, quando marcar meia-noite quand um? Je regarde, minuit 1, c'est aujourd'hui ou c'est demain? É hoje. C'est aujourd'hui. Não existe amanhã. Le demain n'existe pas. Deus é eterno. Dieu est éternel. É um dia que nunca acaba. C'est un jour qui ne finit não jamais. Teve ontem nem tem amanhã.
Il n'y a pas d'hier, il n'y a pas de demain. Isso chama-se eternidade. C'est une éternité. Deus é atemporal. Dieu, il n'est pas dans les règles du temps. No terceiro céu não tem tempo. Dans le ciel, il n'y a pas de temps. Mas aqui tem tempo. Mais ici, si. Por que foi dado tempo para cá? Pourquoi ici on a du temps? Grande conflito, três últimos capítulos. La tragédie des siècles, les trois derniers chapitres. O Patriarcas e Profetas 342 na versão brasileira. Patriarcas e Profetas 342 versão brasileira. Foi dado para esse mundo. Ça a été donné à ce monde. 6000 anos de pecado. 6000 ans de péché. Desde que Adão e Eva pecaram no Éden. Depuis que Adão e Eva ont péché dans l'Éden. Completando esse período. À l'accomplissement de cette période. Vai começar o sétimo milênio. Le septième millénaire commencera. E segundo o livro do Apocalipse. Et selon le livre de l'Apocalypse. Capítulo 21 a 6. Chapitre 20, verset 1 à 6. Que ensina a doutrina do milênio. Qui enseigne la doctrine du millénaire. Ele diz que o sétimo milênio. Il dit que le septième millénaire. Não será mais na terra. Ne se passera pas sur la será terre. Será no céu. Ce sera au ciel. E nós estamos a um estalo do sétimo millénaire. Et nous sommes à un clin d'œil du septième millénaire. Amen. Amen. Você está pronto? Êtes-vous prêt? A sua mala está pronta para ir para o céu? Vos valises sont-elles prêtes? A minha eu deixei pronta, pastor. La mienne elle est prête. Minha mala está prontinha para mim para o céu. Ma valise est prête. On pouvait pas faire mieux. Que é a sua mala? En quoi consiste vos valises? Alguns têm malas sem alça para ir para o céu, pastor. Il y en a qui ont des valises qui n'ont pas de poignée. Alguém gosta aqui de levar mala sem alça? Quelqu'un déjà essayé de ramener une valise sans poignée? Então é preciso trocar de mala. Donc on a besoin de changer de valise. Lança fora sem alça. Jeter celles qui n'ont pas de poignée. Às vezes tem coisas tornar ela muito pesada. Il y a des choses qui l'ont alourdi de trop. A mala para ir pro céu é levíssima. L'esprit la valise qu'on ramènera au ciel, elle est très légère. Isso está escrito em SDA Comentários Bíblicos volume 3. C'est écrit en SDA Commentaires Bibliques volume 3. Página 1083 na versão brasileira. 1083. A única coisa que podemos levar além desta vida. La seule chose que nous pourrons ramener de cette vie. É o nosso caráter. C'est notre caractère. Amen. Amen. L'esprit de Christ. L'esprit du Christ. A mente de Cristo. O caráter de Cristo. Le caractère de Christ. Isso que você tem para levar. Então, vamos lá. A mente mestra ela brilha. Donc, l'esprit a mente mestra bem rápido. A mente mestra ela brilha. Elle brille. A mente mestra ela é clara. Elle est claire. A mente mestra é objetiva. Elle est objective. Objetiva só relembra. Ela é determinada. Elle est déterminée. E ela é perseverante. Elle est perseverante. A mente de Cristo ela é inteligente. L'esprit de Christ, il est intelligent. Ela prima pela busca do saber. Il cherche la connaissance. O quinto, a mente Cinquième. De Cristo ela é próspera. L'esprit de Christ, elle est prospère. O que ela é inteligente está em no livro de Provérbios 2, 1 a 7. Provérbios 2, 1 a 7. Agora, que a mente de Cristo é próspera. Maintenant, l'esprit du Christ, il est prospère. Está escrito em vários textos, mas eu vou pegar um que eu falei para o pastor Noir. C'est écrit dans plusieurs textes, mais je n'en cite pas. Está lá no livro de Gênesis 39. Gênesis 39. Verso 2, verso 21 e verso 24. Verset 2, verso 23. Então, esses textos dizem que José era um homem próspero. José était un homme prospère. Tudo que José fazia, tout ce qu'il faisait, Deus prosperava. Dieu le faisait prospérer. Amém. Amen. Porque Deus era com José. Car Dieu était avec lui. Deus criou você. Dieu vous a créé. Para que tudo que você pôr a mão, pour que tout ce qui vous tombe entre les mains, prospera. Prospère. Tudo que você põe a mão, tout là où vous mettez vos mains, vira ouro. Deviendrait de l'or. Mas para isso, mais pour cela, é necessário que Deus seja por você. Il est nécessaire que Dieu soit e se Deus for por você, et si Dieu est pour quem vous, será contra você? Qui sera contre vous? Amen. Amen. Amen, Maila. Amen, Maya. Amen, Eli. Amen, Eli. Amen, Jorge. Jorge. Então nós escolhemos o que nós queremos de Deus. Donc nous choisissons ce que nous voulons de Deus. Deus está te propondo tudo isso. Dieu vous propose tout cela. Amen, Tania. Deus está prometendo. Amen, Tania. Daniel. Amen. Tania. É isso Amen. Que Deus está promovendo. C'est ce que Dieu... Deus quer transformar nossas vidas. Dieu veut transformer nos então vies. Ele quer que você tenha a mente mestra de Cristo. Il faut que vous ayez l'esprit Por que mente mestra? Pourquoi l'esprit Porque maître? O nosso mestre é Cristo. Parce que notre maître, c'est Amen. Christ. Amen. A mente mestra lá brilha. A mente mestra ela é clara. Elle brille, elle est claire. A mente mestra ela é objetiva. Objective. A mente mestra ela é inteligente. Intelligente. A mente mestra ela é próspera. Prospère. A mente mestra é singular, é o elle sexto. Est singulière, c'est le singular. Sixième. É incomparável. C'est une chose qui est incomparable. Eu posso amparar na Bíblia, Noab? Je peux m'appuyer sur la Bible? Bien sûr. Deus chegou, peitou Satanás e disse: "Tem visto Satanás? Ninguém há na terra semelhante a meu servo Jó."
Dieu a affronté Satan et lui a dit, est-ce que tu as vu mon serve Job? Justo, temente a Deus e que se aparta do mal. Dieu, il évite le mal. Jó era incomparável. Job était incomparable. Singular. Singulier. Ninguém era igual a Jó. Personne n'était comme lui. Amém. Amém. Deus quer tornar você alguém singular. Dieu veut vous rendre singulier. Você é único. Vous êtes unique. Não existe dois com seu DNA. Il n'y a pas deux personnes avec votre DNA. Você foi criado à semelhança de Deus. Vous avez été créé à la ressemblance de Dieu. O seu DNA é igual ao de Deus. Votre DNA c'est celui de Dieu. Amém. ADN, pardon. Então você deve donc vous devrez désirer la mente de Christ. Désirer l'esprit de Christ. Lutar pela mente de Cristo. Batailler pour se esforçar pela mente faire de Cristo. Des efforts pour avoir l'esprit porque de Christ. Quando você tiver a mente de Cristo, car quand vous l'aurez, você vai ter tudo. Vous aurez tout. Amen. Deus seja louvado. Que Dieu soit mas louvado. Faltou um, no app. Il manque encore une caractéristique. A mente de Cristo. L'esprit de Christ. Ela é conectiva. Elle est connectée. Ela é espiritual. Ela é espiritual. Ela é ligada com Deus. Ela é reliée à Dieu. A mente que é ligada com Deus. L'esprit qui est relié à Dieu. Ela é ligada com a igreja de Deus. Il est relié à l'église de Dieu. Ela tem prazer com os irmãos. Elle a du plaisir avec les frères. Ela tem prazer com o cônjuge. Il y a du plaisir entre conjoints. Ela tem prazer com o pastor. Il y a du plaisir à voir le pasteur. Ela procura o pastor, por exemplo. Elle cherche le pasteur, par não exemple. Não para reclamar, pastor, o senhor não me visita. Pas pour se plaindre, pasteur, tu n'es pas não, venu me visiter. Não, eu vim visitar o senhor. Mais pour plutôt dire, pasteur, je viens te visiter. Eu liguei pro pastor não para reclamar de algo. J'ai appelé le pasteur pas pour me plaindre de quelque chose. Mas para orar com o pastor. Mais pour prier avec lui. Para glorificar a Deus como pastor. Pour glorifier à Dieu. Você já agradeceu a Deus pela igreja que você tem? Est-ce que vous avez déjà remercié à Dieu pour l'église que vous avez? Você agradeceu a Deus por essa conferência que ele nos proveu? Est-ce que vous avez remercié à Dieu pour cette conférence qu'il nous a permis d'avoir? Você agradeceu a Deus pelo tradutor que está aqui se entregando a Deus todas as noites? Est-ce que vous avez remercié pour le prédicateur et le traducteur qui sont ici? Você se entregou a Deus pelo pastor Noab que está vindo. Nós estamos ontem nós chegamos mais de meia-noite em casa. Est-ce que vous avez remercié le pasteur parce qu'hier par exemple nous sommes rentrés et nós levamos duas horas para chegar aqui todo dia. Et nous prenons deux heures pour arriver mais ici duas tous ou três para voltar. Et encore deux ou trois pour rentrer. E ele faz isso cantando e orando o tempo inteiro. Et il fait cela en chantant, en você agradeceu a Deus? Est-ce que vous avez remercié porque tem alguém Dieu? Que se preocupa com você? Parce qu'il y a des personnes qui se préoccupent pour vous. Mas não é o pastor Noab que se preocupa com você. Mais c'est pas le pasteur Noab qui se preocupe. É o espírito de Cristo que está no pastor c'est Noab. C'est l'esprit du Christ dans le pasteur. E ele gosta. Et il aime. Ele quer. Il le veut. E ele faz com prazer. Et il le fait avec plaisir. Todas as coisas boas que você faz. Toutes les choses, les bonnes choses que vous faites, ce n'est pas de vous. É o espírito de Cristo. C'est l'esprit de Christ. Amém. Amém. Amém, Holanda. Amém, Holanda. Você está entendendo? Est-ce que vous le comprenez? São sete predicados. Guarda, essa sete é a proposta para você. Caractéristique. Retenez-le. Quem entendeu, levanta a mão. Ceux qui ont compris, levez les mains. Levanta a mão para mim ter uma noção se você entendeu. Levez les mains bien haut si vous avez compris. Então, quem não entendeu me procura depois, mas ceux eu acho que todos. Ceux qui n'ont pas compris, vous pouvez venir me chercher après et je vous expliquerai. Irmãos, eu te expliquei. Com a ajuda do Espírito Santo. Je vous ai expliqué avec l'aide du Saint-Esprit la neurogénèse. Neurogenia. La neurogénèse. Você vai ter que ver de novo, né, pastor? Vous devrez regarder vai les vidéos importante. Après. Parce que c'est important. Então respira fundo e assista tudo com papel e lápis na mão. Donc re-regardez les émissions e avec seja un crayon como et un papier. Merianos. Et soyez comme les Mériens. Verifique se está escrito. Vérifiez si il est écrit. Quando o homem falar, Eliseu. Si l'homme parle. Pode desprezar. On peut le dé- não vai fazer on peut, falta. On peut le mépriser. Ça ne va, ça mas va quando pas Deus vous falar, no mais si Dieu vous parle, aí você acate. Vous devez porque é para tua obéir, salvação. Parce que c'est pour votre salut. Amém. Amém. E os Berianos, é como está relatado lá no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 17, Acte, verso 11. Actes des Apôtres, 17, verset 11, Amém. Berien. Vous pouvez regarder après. Então, neurogenia. Neurogenese. Nós entendemos melhor ontem inteligibilité. Nous avons compris hier l'intelligibilité. Et aujourd'hui l'esprit du Christ. Amanhã é imperdível. Demain vous pouvez pas rater. Você não pode faltar amanhã. Il faut que vous soyez ici. E se você faltar amanhã à tarde, si você vous perdeu. Demain après-midi, vous allez perdre. Você perde a essência do ensino vous de Cristo. Vous perdez l'essence de l'enseignement de Christ. Porque amanhã à tarde, pastor, nós vamos fazer uma pequena mudança, pastor. Parce que o Espírito de Deus me comoveu amanhã à tarde. Apresentar nutrigenoma. L'esprit de Dieu m'a poussé à présenter demain nutrigenoma. O que é nutrigenoma? Qu'est-ce que c'est cela? Deus quer que você tenha super cérebro. Je veux que vous ayez un super cerveau. Por que super cérebro? Mais pourquoi le faire? Está escrito. Il est écrit. Na página 49 da minha versão brasileira. Page 49 de ma version do brésilienne. Livro primeira primeiro
Primeiro livro de Mente, Caráter e Personalidade, volume 1. Livre, Esprit, Caractère et Personnalité, volume 1. Página 49, eu repito. Page 49, je répète. Que o cérebro é o órgão, o instrumento da mente. C'est l'organe et l'instrument de l'esprit. Amém? Amém? Então nós estamos preparando o teu cérebro. Donc nous préparons votre esprit. Para você ter. Pour que vous ayez. L'esprit de Christ. L'esprit de Christ. A mente mestre. De Jesus. Amém. Amém. Que você leu comigo inteiro o capítulo 2 de Atos, de 1 Coríntios. 1 Coríntios, chapitre. On a lu le chapitre en entier. Nutrigenoma. Nutrigenome. Significa nutri-endocrinologia funcional. Você consegue falar isso? Nutri-endocrinologia funcional. Funcional. Amém? Amém. Então isso significa nutracêutica. Cela veut dire nutraceutique. Nutracêutique significa. É que veut dire uma nutrição cerebral. Des nutriments pour le cerveau. Eu vou te apresentar amanhã à tarde. Je vais vous présenter demain après-midi. Un super combustible. Para turbinar a mente. Pour booster votre esprit. Para você não pensar mais como simples homem comum e mortal. Pour que vous arrêtiez de penser comme un homme comme mortel. Para você pensar como filho de Deus. Mais penser comme un fils de Dieu. Porque nós não vivemos pela vista. Parce qu'on vit pas pour la vue. Nós vivemos pela fé. Nous vivons pour la foi. 2 Coríntios 5 verso 7. 2 Coríntios 5 verset 7. Amém. Amém. Então nós vamos aprender a exercer a fé. Donc nous allons apprendre à exercer la foi. Um super cérebro. Avoir un super cerveau. Um super combustível. Un super combustible. Tudo para. Tout pour. A mente de Cristo. Avoir l'esprit du Christ. Amém. Amém. Se perdeu, você perdeu tudo. Si vous ratez ça, vous ratez tout. Não falte amanhã, de manhã nem à tarde. Il faut que vous soyez ici demain matin et après-midi. E somente uma pessoa louca. Et il n'y a qu'une personne complètement folle. Vai ser capaz de faltar o domingo, pastor. Va manquer dimanche. Não falte o domingo. Faut pas rater Se você dimanche. Tiver que faltar algum dia, não falte o domingo. S'il faut que vous ratiez un jour, pas le dimanche. Amém. Amém. Mas agora eu quero começar a concluir. Maintenant, j'aimerais commencer déjà à la fin. E eu ontem eu parei o testemunho na hora que abrimos a porta da ambulância, não foi? Hier, nous avons arrêté le témoignage au moment où le fourgon, l'ambulance est ouverte. Você lembra desse momento ou não? Vous vous rappelez de ce moment? Sim ou não? Oui. Ok, então eu corri até aquela ambulância. Donc je courais vers cette ambulance. Não foi dito para mim. Personne me l'a dit. Mas eu só soube quando eu pude compreender muito tempo depois. Mais je ne l'ai su et n'ai compris que très longtemps après. Meu filho estava morto. Mais à cet instant, mon fils était mort. Ele não conseguiu chegar vivo até o hospital. Il n'est pas arrivé à l'hôpital en vie. Mas a enfermeira que cuidava dele. Mais l'infirmière qui a pris soin de lui. Ela chamou o médico. Elle a appelé le médecin. E disse. Et lui a dit. Ele recuperou 4% da respiração. Il a repris 4% de sa respiration. A capacidade seulement. Respiratória era só 4%. Donc ça veut dire que sa capacité respiratoire n'était que 4%. Só que 4% com Deus é tudo. Mais 4% avec Dieu c'est tout. Amém. Amen. Aquela porta foi aberta. Donc cette porte a été ouverte. Quando abriu aquela porta. Quand on l'a ouvert. Meu filho estava vivo. Mon fils était en vie. Deus quer abrir uma porta para você. Dieu veut ouvrir une porte pour vous. Agora eu vou ter que parar um pouquinho e pedir que o Senhor olhe nos meus olhos. Maintenant, je vais m'arrêter un petit peu et vous demander de me regarder dans les yeux. Para que essa porta seja escancarada para você. Pour que cette porte soit grande ouverte pour vous. Essa porta ela parece ser estreita quando você olha ela de fora. Quand on la regarde dehors. Elle a l'apparence d'être très étroite. Mas depois que você entrar, mais après avoir traversé, e dar o primeiro, segundo, terceiro passo, et faire le premier, deuxième, troisième pas, e talvez mais alguns depois, et quelques-uns d'autres après, você vai descobrir, vous allez comprendre, o que está escrito em 2, verso 9 do livro de 1 Coríntios, qui est écrit en 2, verset 9, que eu recitei agora há pouco aqui na frente, que je l'ai récité il y a peu, que olhos jamais viram, nem ouvidos ouviram, les yeux n'ont jamais vu, ni oreille a entendu. O que Deus tem reservado para aqueles que o amam. Ce que Dieu a réservé pour ceux qui l'aiment. Amém. É preciso que algum de vocês que estão aqui. Il faut que certains d'entre vous, e você que está me escutando, amigo internauta, vous, ami internaute, em qualquer écoute, parte deste mundo, seja na África, du monde, seja Afrique, no Caribe, au Caraïbe, seja no Brasil, au Brésil, seja na América, en Amérique, seja na Europa, en Europe, seja na Oceania, Oceanie, não importa. Peu importe, você precisa de Deus. Vous avez besoin de Dieu. E a primeira chamada que Deus nos faz et le premier appel que Dieu nous fait, está escrito em João 3, verso 3. Jean 3, verset 3. Será que você se lembra, amigo internauta? Est-ce que vous vous rappelez de ce verset? Será que você se lembra do que está escrito ali? Vous rappelez-vous ce qui est écrit? Jesus disse, na verdade eu vos digo. Jésus a dit, en vérité, je vous le dis. Ninguém que não nascer de novo. Personne qui ne naîtra pas à nouveau. Pode ver o reino dos céus. Peut venir au royaume des cieux. E eu não preciso ser filho de profeta. Et j'ai pas besoin d'être fils de prophète. E tão menos um adivinho.
ou une personne qui fait de la magie. Para saber que existe pessoas aqui que precisam passar por santo batismo. Pour savoir qu'il existe des personnes qui sont présentes ici, des personnes qui ont besoin de passer par les eaux du baptême. Jovens que ainda não foram batizados em Cristo. Des jeunes qui n'ont pas encore été baptisés. Segundo o espírito da profecia. Suivant l'esprit de prophétie. Espírito da profecia, inteligência profética para a igreja de Deus. C'est l'intelligence prophétique pour l'église de Dieu. Você que tem um filho, mãe. Vous qui avez un enfant. Pai que tem um filho. Papa qui avait des enfants. Então presta atenção no que eu estou te dizendo. Faites attention à ce que je vous dis. Esse livro, segundo o que está escrito. Ce livre, selon ce qui est écrit. Testemunhos Seletos, volume 1, página 150, versão brasileira. Volume 1, page 550. Orientação da criança 586 até a Orientation pour les enfants 586 até a página 610. Jusqu'à 610. Esses livros, ces livres, eles estão explicando melhor Marcos 10, 13 a 15. Explique mieux Marc, verset 10, 13 à 15. Deixe vir a mim os pequeninos. Ramenez-moi les enfants. Porque deles é o reino dos céus. Parce que à eux c'est le royaume des cieux. Pelo amor de Deus. Par l'amour du ciel. Não negue teus filhinhos para Jesus. Ne privez pas vos enfants de Jésus. O espírito da profecia. L'esprit de prophétie. A sabedoria profética da igreja de Deus. La sagesse prophétique de l'église de Dieu. Ela acusa claramente nesses escritos que eu acabei de reproduncer. Elle pointe du doigt dans ces écrits que je viens de prononcer. Que uma criança a partir dos 8 anos, qu'un enfant à partir de 8 ans, que já consegue discernir entre o certo e errado. Qui sait déjà discerner entre le bien et le mauvais. Et por acaso dizem assim: "Papai, mamãe, eu quero ser batizado." Si elles le disent: "Papa, maman, je veux être baptisé." Devem ser batizados. Et doivent l'être. O pai deve dar um pulo de alegria. Et le père doit sauter de joie. E a mãe pegar e beijar e abraçar. Et la maman le prend et lui faire un grand bisou. Nós vamos até a boca do tanque com você. Nous t'accompagnerons jusqu'au tank. E você vai ser Jesus. Au baptistère. Et vous allez suivre Jésus. Amém. Amen. Agora a questão não é crianças de 8 anos. Maintenant on parle pas des enfants de 8 ans. Porque existe crianças de 18 anos. Parce qu'il existe des enfants de 18 de 15 ans, anos. De 15 ans. De 20 anos. De 20 ans. Existem pessoas aqui que ainda não foram batizadas em nome de Jesus. Il y a des personnes ici qui n'ont pas encore été baptisées au nom de Jésus. E eu disse aqui, repito 16 de Marcos. Je l'ai dit et je répète le verset chapitre 16 de Marc. Aquele que crer e for batizado, celui qui croira et sera baptisé sera sauvé. E aquele que não crer, et ceux qui ne croient pas, será condenado. Sera condamné. Então, nós queremos ajudar você que ainda não tem teu nome no livro da vida do Cordeiro. Donc nous voulons vous aider, vous qui n'avez pas encore votre livre sur le votre nom sur le livre de la vie de l'agneau. É porque quando você entra nas águas. Parce que quand vous entrez dans les eaux. O teu nome é confirmado no livro da vida. Votre nom est confirmé dans le livre de la vie. E eu não preciso ser nenhum vidente. Et je n'ai pas besoin d'être un devin. Para saber que tem nomes aqui que estão ainda no livro da morte. Pour savoir qu'il y a des personnes ici qui ont encore leur nom dans le livre de la morte, você não pode deixar o teu nome lá. Dans le livre de la mort, il faut pas qui est votre prénom. Aqueles que não passaram pelas águas da igreja que prega a última mensagem de Deus. Ceux qui n'ont pas passé par l'eau du baptistère de l'église qui prêche la dernière le dernier message de Dieu. Qui propose uma transformação da vida. Qui vous propose une transformation de votre vie. Essa transformação significa cura. Cette transformation parle de cure. Mas é difícil para a mente comum entender. Mais c'est difficile pour l'esprit commun de comprendre. Que não há cura para uma vida pecaminosa. Il y a pas de guérison pour une vie qui pêche. Uma vida pecaminosa tem que morrer, pastor. La vie pécheresse doit mourir. E a única forma dela morrer num tanque de batismo. Et la seule forme pour qu'elle puisse mourir c'est de passer par le baptistère. Eu tô aqui em nome de Jesus. Et je suis ici au nom de Jésus. Eu vim do Brasil até aqui em nome de Jesus. Je suis venu du Brésil ici au nom de Jésus. E a palavra que eu te digo é a palavra de Jesus. Et la parole que je vous dis c'est la parole de Jésus. E ele diz no verso 5 de João 3. Verset 5 de Jean 3. Ele diz: na verdade eu vos digo. En vérité je vous dis. Que aquele que não nascer da água e do espírito, que celui qui naîtra pas de l'eau et de l'esprit, não pode entrar no reino dos ne céus. Ne peut pas rentrer au royaume des cieux. Tem alguém que não quer entrar no reino dos céus aqui? Est-ce não qu'il y a quer? Une personne ici qui ne veut pas entrer dans le royaume de Dieu? Então, se você que está aqui quer entrar, você precisa ser batizado. Donc si vous qui êtes ici et voulez rentrer, eu vous fui devez être baptisé. J'ai été baptisé. Noab Júnior foi batizado. Noabé a été baptisé. Eu estava no batismo dele. J'étais présent dans son baptême. Foi um batismo maravilhoso. Merveilleux. Eliseu estava no batismo dele. Levanta a mão, Eliseu. Lève la main, Eliseu. Pastor Noab batizou ele. Pastor Noabé, c'est mon père qui m'a baptisé. Amém. Amen. Quantos aqui já foram batizados em nome de Jesus? Combien ici ont déjà été baptisés au nom de Jésus? Levez les mains. Amém. Amen. Pode baixar a mão. Então vocês que foram batizados em nome de Jesus. Donc vous qui avez été baptisés au nom de Jésus. Vocês correm um sério risco. Vous courez un grand risque de ter o nome no livro da vida, d'avoir votre nom e dans le livre de la vie et d'être éternel avec Christ. Et d'être éternel avec Mas Christ. Eu não preciso ser filho de vidente. Mais j'ai pas besoin d'être enfant de prophète. Você precisa
restabelecer um concerto com Deus. Vous devrez rétablir un concert, un engagement avec Dieu. Uma nova vida com Cristo. Une nouvelle vie avec Christ. Arrependei-vos porque é chegado o reino dos céus. Repentez-vous car le royaume des cieux est arrivé. 4:17 e 18 do livro de Mateus. De Matthieu. Arrependei-vos e convertei-vos. Repentissez-vous et convertissez-vous. Conversão é diária. Un convertissement diário. Cada manhã você levanta, cai de joelhos, você está passando les matins, vous levez, vous por um processo de conversão daquele dia. Et vous passerez un processus de reconversion pendant cette journée. Eu vim do Brasil até aqui para minha salvação. Je suis venu du Brésil ici pour mon salut. Eu vim do Brasil até aqui para minha conversão. Je suis venu du Brésil ici pour ma propre conversion. Eu sei que cada manhã eu tenho uma chance de ser melhor do que eu era ontem. Je sais que chaque matin j'ai une chance de ser mais convertido do que eu era. D'être plus converti que je ne l'étais. Então a palavra de 3:19 de Atos dos Apóstolos. Então, 3:19 d'Actes des Apôtres. Arrependei-vos e convertei-vos. Repentissez-vous et reconvertissez-vous. Para que sejam apagados os vossos pecados. Porque vos péchés soient effacés. E adivinhe